Pessoal, eu sou o Marcelo Franquin, tá ali. Nós já tivemos um encontro anteriormente para falar sobre a cinemática do CP01. Hoje, então, esse projeto das oficinas do Avatar, nós vamos falar sobre servomotores. Esses servomotores que a gente costuma usar em robótica, né? Porque existem outros tipos de servomotores. E, em seguida, nós já vamos ver a parte prática da montagem da placa de circuito impresso para poder controlar o Avatarzinho. Montei aqui, ó, comecei a montar uma batazinha na garrafinha aqui, ó, certo? Eu vou fazer os bracinhos dele de acrílico, certo? Então vamos lá. É, a primeira parte da palestra, então, eu que vou fazer. E depois vem o Rafael Toschi, que é Schiaffarelli, ali, para mostrar para vocês a parte prática das placas, como passar o circuito na placa de circuito impresso, corroer a placa, furar a placa, colocar os componentes, soldar, fazer os testes. Quem já fez placa de circuito impresso aí, levanta a mão. Metade. Esse é o resumo da nossa atividade de hoje à tarde, né? Está aqui, produção aos servos, especificações de um servo, anatomia de um servo, funcionamento e controle de posição, como fazer o controle de velocidade por PWM, adaptação do servo para giro contínuo. Nós estamos num navio aqui. Parece que eu estou no navio aqui, eu vou começar. Só vou mostrar para vocês aqui, né, o servo que a gente usou naquele robô lá, o CP01, que é esse servo maior aqui. É um servo mais sofisticado. A gente chega lá. Então, servomotores. A palavra servomotor, né, já tem esse nome porque não é um motor sozinho. Ele já tem um circuito de controle em malha fechada, que a gente chama. Então, ele recebe esse nome de servomotor, porque ele está utilizando técnicas de servomecanismo. Porque existe uma malha de controle, então a gente dá um comando para o motor, mas a gente coloca um sensor lá na frente para ver o que o motor está fazendo, e de acordo com a resposta que a gente tem desse sensor, a gente corrige. A gente faz um controle em malha fechada, que a gente chama, tá? Agora, servomotores, existem servos de grande porte. O pessoal usa escada rolante, por exemplo, controle de bobinas industriais. Então são motores com controle de malha fechada, certo? E existem também os servos motores radiocontrolados, que é usado em aeromodelismo, nautimodelismo, carrinhos, já viu os carrinhos aí andando? Então, a
aviõezinhos usam todos esses pequenos motores, mas também são servos. Eles possuem essa malha de controle. Nós já vamos ver com mais detalhes como é que funciona essa malha. Está todo mundo ouvindo aí? A área de servomotores é bem ampla, né? Então eu tenho servomotores de corrente alternada, servomotores AC, baseados em motores de indução. Servomotores de corrente contínua, baseados em projetos de motores de corrente contínua, e os servomotores sem escovas de corrente alternada, que são motores simples. Então aqui seriam toda a gama de servomotores que a gente encontra hoje. Nós vamos ver nessa palestra aqui os servomotores de corrente contínua, né? Que são esses pequenos servos aqui e popularmente, né, conhecidos como servos RC, de rádio controle. Ok? Então, nosso foco aqui é nesses servos que a gente usa, né? E, comumente, o que, que a gente tem? Eu tenho um controle remoto ali, tá certo? Ou aqui, por rádio, então por ondas de rádio, o transmissor, a gente mexe nas alavancas ou nos botões, o transmissor irradia o sinal, tem uma caixinha receptora de rádio, ou no carrinho, ou no aviãozinho, ou no balão, tá certo? E aí, esse receptor de rádio, a gente liga o servomotor. Então, essa forma de conexão, ó, tá vendo? O servo, ele tem um cabinho com três, né, um terminal com três fios. Esses três fios, um é alimentação positivo, negativo, e o terceiro fio é o sinal. Então, é o sinal de controle, é o sinal de comando para o servo se mover. O servo, usualmente, ele se move assim numa faixa limitada, de 180 graus. Então, ele tem uma redução a caixa, umas engrenagens. Esse conjunto de engrenagens chama-se caixa de redução. Então, o motor é acoplado na caixa de redução. E aí, sai esse eixinho aqui para fora da caixa de redução. Então, quando a gente coloca um sinal de controle aqui na terceira linha, o motor gira. Então, ele tem esse ângulo de 180 graus de atuação. Então, o comando que a gente põe aqui é para falar que ângulo que a gente quer que fique. E a gente tem que continuamente ficar mandando essa ordem, certo? E o servo vai ficar parado naquela posição. Então, eu vou mostrar para vocês como é que a gente pode ligar esse servo sem o rádio. Certo? Então, eu vou pegar um microcontrolador. Nós vamos usar um PIC aqui. Então, eu ligo o PIC direto no servo e já faço ele girar. Basta eu seguir as mesmas regras que o receptor usa para mandar o sinal para ele. Certo? Então, é esse formato de sinal que eu vou mostrar para vocês como é que é. E é o que vocês têm que programar. Nós vamos fazer aqui com o PIC, mas vocês podem usar outros microcontroladores. Não teve oficina aí com Arduino, né? Não existem outros microcontroladores, mas o princípio é o mesmo. A gente vai mandar um sinal direto do microcontrolador para o servo, tá? Então aqui tem alguns exemplos, né? Eu trouxe alguns para vocês verem, mas também tem as fotos aqui. Aquele é o servo de rádio controle mais popular, né, mais utilizado. Não tem um aqui na mesa. Ele é o dobro do tamanho desse azulzinho aqui que está na minha mão, tá? Aquele lá é um pouco maior, então ele é um pouco mais potente. E esse é um servo que ele não possui esse sistema aqui de controle de três fios. Ele tem uma interface serial. Então a gente liga uma porta serial nele
e manda bytes. Então aí você pode falar para ele, pare na posição tal, pare na posição tal, mandando bytes. E ele também pode informar a posição que ele está, a temperatura atual que ele está e o torque que está no eixo dele ali no momento. Então esse é um servo bem mais sofisticado do que esses servos aqui do lado, né, que nós vamos trabalhar no nosso... Mas esse servo é o servo que nós usamos lá no CP01, ok? Então, por exemplo, os servos podem ser utilizados para construir esses robôs humanoides. Vocês já viram esse robô? Né? Como é que chama esse robô aí? Não é Transformer. Então eu tenho a high-tech monta, eles são robôs dessa altura aqui mais ou menos, né? E ele tem é, 16 servos. Tá vendo os servos aqui todos acoplados? Ó? Tem as juntinhas e os servos. Vamos lá. Existe esse outro da Dynamixel. Um chama robô nova e o outro chama... Deixa, está me fugindo tudo. Daqui a pouco eu lembro. Esse aqui, por exemplo, é o Pleo. O Pleo, nós temos um Pleo aí. Esse pequeno dinossauro aí, aqui tem uma foto dele sem a pele. Vocês almoçaram agora, mas aguenta aí, ok? Não sei se dá pra ver, né? Mas as caixinhas pretas ali, ó, são os servos. E ele tem 26. Por isso que ele consegue fazer esse conjunto de movimentos todo, que ele, você passa a mão, ele, né, parece um cachorrinho, não parece um dinossaurozinho. Além de todos os sensores, então se vocês forem aqui, ó, nesse site, dá para vocês verem os detalhes, né, do Pleo, mas para mostrar, né, que os servos motores estão sendo muito utilizados nos brinquedos robóticos que hoje tem de monte, certo? Bom, quando a gente vai comprar um servo, precisa saber especificar, né? Quero um servo, como é que eu falo, né? Como é que eu vou comprar um servo? Então existem, né, as especificações de um servo. Então a primeira especificação, né, é a velocidade, é o speed que está lá. Então é uma coisa esquisita, né? O que, que vocês acham que é aquilo lá? Isso. Se eu pedir para ele girar 60 graus, naquele primeiro caso lá, se eu pedir para ele girar 60 graus, ele vai demorar 0,19 segundos. E usualmente o pessoal usa inglês mesmo, tá? Não tem, isso não é transformado para português. Então vai aparecer lá, speed, né? 0.19 seconds per 60 degrees at 4.8 volts. Se eu alimentar esse mesmo servo com 6 volts, então ele vai andar um pouquinho mais rápido. Então ele vai girar aqueles 60 graus em 0,15 segundos. Então
Então, o pessoal coloca essa especificação desse jeito mesmo, tá? O ET é a tensão de alimentação, né? ET 4.8 volts, ET 6 volts. Segunda especificação, é o torque que o nosso servo aguenta. Então, quando a gente vai fazer um robôzinho, você está movendo uma parte mecânica. E essa parte mecânica tem uma carga. Então, eu preciso fazer a conta, né? Quer dizer, preciso ter um motor que consiga mexer aquela carga. Então, o torque no motor, né? A gente faz... Como que a gente faz a conta do torque? Então, o braço, né? Você tem, exerce uma força na ponta de um braço. Essa força vezes essa distância é o torque. Certo? Então, o motor, a gente em unidades do sistema internacional, a gente usa Newton metro, certo? Mas o Newton metro é um valor muito alto, muito potente de torque. Então, normalmente o Newton metro o pessoal usa para automóvel, quer dizer, o torque lá para o automóvel. Quando a gente vai para esses servinhos, as unidades, né, são menores. Então vai para casa da grama centímetro. Certo? Um torque de tantos gramas centímetro. Se eu tiver um torque de 20 gramas centímetro, quer dizer, se você tiver um bracinho de 1 centímetro, você vai ter 20 gramas de força. Agora, se eu fizer um bracinho de 20 centímetros, vou ter uma grama só. Tá certo? Porque é o produto, força vezes distância, que dá o torque. Perguntar? Alguém ia perguntar alguma coisa? E como também a gente trabalha com as unidades, né, inglesas, americanas, então também é comum achar 200 onças polegadas, que é ounces inches. Aqui eu coloquei, né, a conversão para vocês verem, né, uma onça é 28 gramas e uma onça polegada aproximadamente 72 gramas centímetros. E o torque também vai aumentar se eu tiver mais uma tensão de alimentação maior. Mas você não pode fazer regra de 3, não, né? Não é para você falar. Então, se eu colocar 20 volts, né? Se em 6 volts ele é 250, vou pôr 20 na liga no 110 já. Põe no 110 lá que é esse, né? O sistema não foi dimensionado para isso. Ele tem a tensão máxima. Então, esses servinhos trabalham tipicamente com 5 volts, ok? Um outro parâmetro é o tamanho dele, então é, né, largura, altura e profundidade em milímetros, e o peso dele. Ou em onças, né, ou em gramas. Porque esses servos são pequenininhos, né, levinhos. Esse é 9 gramas. Então, quando a gente vai trabalhar com o servo, a gente encontra esses dados aí para fazer a especificação do servo, ok? Se vocês quiserem, né, conhecer mais, ver, então tem alguns sites aí dos grandes. Então, depois vocês peguem o PowerPoint aqui e dá uma olhada, uma passeada, uma navegada aí para conhecer a... Tirou? Bom, então como que é esse controle de malha fechada do servo aí que eu estava falando para vocês? Então, o servo não é só um motor, é um motor mais outras coisas. E aqui está o diagrama de blocos dessas coisas que estão lá dentro. Tudo dentro dessa caixinha aqui, ó. Então tem um elemento lá que é o motor mesmo. É o motor. Motor de corrente contínua, o que, que a gente faz? Eu ponho uma tensão nele, X.
Então ele começa a rodar. Tira a tensão, para de rodar. Tensão contínua, quer dizer, constante, valor fixo. Se eu inverter a polaridade, ele gira para o outro lado. Tirei a tensão, para de girar. Quando eu tiro a tensão, ele fica mole. Então, quer dizer, se eu pegar um motor desenergizado, você gira ele, tá certo? Agora o servo não. O servo está, normalmente ele está mexendo uma parte mecânica. Se eu ligasse só o motor, na hora que eu desenergizo o sistema, o sistema cairia todo, né? Certo? Então, normalmente, o que, que a gente tem junto com o motor? É a caixa de redução, gearbox. Certo? Então, isso é um conjunto de engrenagens, porque o motor tem um torque, e usualmente o torque do motor nunca é o suficiente para o que a gente quer. O motor gira demais e tem um torque de menos. Então a gente usa essa caixa de redução, é o mesmo princípio da roldana. Sabe quando a gente põe a roldana, você passa a corda na roldana? Para que, que a gente faz isso? Para fazer menos força, não é? Então a roldana, ela usa o teto que ela está presa, e aí a gente não precisa mais fazer tanta força, porque parte da força está sendo transformada na roldana. Então as engrenagens é o mesmo esquema. Você liga o motor nas engrenagens, aí está ligado numa outra engrenagem, então elas têm diâmetros diferentes. E o que, que acontece? Aquela alta rotação do motor e baixo torque é transformado em um torque maior com uma velocidade menor. Certo? Então esse é o efeito da caixa de redução. E uma outra coisa interessante que ela nos traz é que ela segura o sistema. Então você põe um mecanismo preso ali na caixa de redução, mesmo com o motor desligado, se a carga não for muito pesada, a caixa de redução é capaz de segurar a carga parada, mesmo com o motor desligado. Então já veja, o servo, ele tem o motor e a caixa de redução. Se vocês olharem aqui, esse daqui é transparente, dá para ver todas as engrenagens aqui, ó, branquinhas. Elas são de plástico. Eu vou passar, vocês dão uma olhadinha rápido. Quando chegar aí, você traz aqui para mim, por favor. Eu não sei se esse material já foi passado para vocês, ainda não. Já foi passado algum material? Hã? Só o acrílico. Lembra que eu falei que tem um sensor lá no eixo do sistema? Então eu tenho aqui, ó, no servo, tem um potenciômetro ligado ali no eixo. Então o potenciômetro é um resistor, né, rotativo. Então conforme o eixo gira, o potenciômetro gira. Então tem um circuito, tem um circuitinho lá, ele mede o valor da tensão, então vê aonde está o eixo, em que posição, tá certo? E aí, esse sensor de posição, naquele amplificador ali, ó, de erro, que é um detector, ele vê a ordem que nós estamos mandando por aqui e vê onde o motor está. Então vamos supor que o motor está aqui na posição zero. Eu quero colocar ele no 90 graus, certo? Na hora que eu mando, vá para o 90 graus. Inicialmente ele está no zero. Então o potenciômetro está falando, está no zero, está no zero. E eu estou falando, quero 90, quero 90. Então o que, que acontece? A diferença aqui é grande. Então esse sinalzão vai para o motor. Gira o motor. Aí o motor começa a girar. Então ele começa a andar. Então ele começa a andar, o sinal sai aqui e começa 5 graus, 10 graus. Então a cada instante de tempo,
o sinal vem aqui e aqui nós estamos lá. Quero 90, quero 90, quero 90, quero 90. Então esse valor aqui do erro começa grande, tá certo? Aí o motor vai mexendo, então ele vai até mexendo mais rápido. Aí conforme ele vai chegando na posição perto do 90 graus, o erro vai diminuindo, então o motor vai ficando até que ele está no 90. Estou mandando ele no 90, ele está no 90, o erro dá zero, ele para de girar o motor. O sistema fica travadinho lá. Esse pequenininho funciona assim. Certo? Então esses servos RC tem esse funcionamento. Ok? Entenderam o princípio? É isso que a gente chama de controle em malha fechada. É porque eu dou uma ordem, vejo o que está acontecendo e aí eu comparo essas informações e se tiver erro eu vou lá e corrijo até que eu atinja o meu objetivo. Fala. Existe uma nova geração de servos. Esse é o servo analógico, que é o mais comum, mais barato. Agora tem os servos mais sofisticados, que eles já são digitais. Então eles já têm um rendimento melhor, funciona melhor, você comanda melhor. Mas o princípio de malha fechada continua. No servo digital, o que melhora é o desempenho aqui de comando do sistema. A gente já, eu vou dar depois o sinal de controle, aí a gente conversa em cima dele. Tá? Então como é que é o servo por dentro aí? Esse é um servo, né, comumente aí desmontado para vocês verem. Aquele tamborzinho ali é o motor. Esse outro disco parece um disco voador, né? Isso aqui é o potenciômetro. É a pontinha do potenciômetro. Aqui tem uma plaquinha de circuito impresso, onde tem um circuitinho que alimenta o potenciômetro e é o comparador daquele sinal que chega. Tá? Então o circuito está aqui nessa plaquinha. Aqui saem os três fiozinhos lá que eu falei para vocês. E em cima desse conjunto tem as engrenagens, tá vendo? Para formar a caixa de redução. Então, normalmente tem 4 ou 6, depende da caixa de redução. Tá? Todos esses servos, eles vêm com 4 parafusos ali. Então, se você desparafusar, você abre o sistema assim. Só presta atenção, porque a hora que você abre, as engrenagens saem do lugar, né? Tá certo? Ó. Aqui é um capacitor. Pergunta dele: é possível mudar essa 0 a 180 para girar continuamente? É possível, só que nós temos que hackear o servo, porque ele vem com bloqueio mecânico mesmo. Então essas engrenagens, nessa engrenagem aqui, ela tem um dente aqui, ó. Então ele bate lá, bate cá, então não tem como. Então o que a gente tem que fazer? Pega o estilete, aí a gente vem aqui, arranca fora. Então, aí tem duas opções. Eu vou falar isso mais pra frente, tem uma transparência lá. Mas a gente também muda o circuito de controle. Porque agora, né, ele vai ficar girando continuamente, aquele potenciômetro não pode mais ficar lá. Porque o potenciômetro também tem fim de curso. Então eu tenho que arrancar o potenciômetro. E aí a gente põe um resistor no lugar do potenciômetro. Então ele sempre mantém lá um valor de tensão. Aí você dá uma ordem para ele girar, por exemplo, para ele ir
no 180. E o resistor que eu pus lá, ele está no 90. Então sempre dá um erro de 180 para 90. E aí ele manda o motor girar. E aí ele fica lá girando, sempre com esse erro de 90 graus. Entendeu? Então o sistema, como a gente arrancou o potenciômetro, ele acha que sempre está no 90 graus. Aí você fica mandando ali no 180, então sempre vai dar esse erro e o motor é alimentado e ele fica girando. Se você mandar ele no 100, a posição 100 graus, como ela é mais perto do 90, então só dá, o erro é menor. Então a tensão que vai para o motor é menor, então ele gira mais devagar. Então dá até para você controlar a velocidade, né? Se você usar o servo para ser um carrinho, né? Dá para você controlar a velocidade, né? Você manda ele no 180, ele anda mais rápido. Manda ele no 100, ele anda mais devagar. Como que é então a sinalização, esse sinal de controle que a gente coloca aqui? Então, relembrando, dá para ver as cores aqui? Tem um preto, um vermelho e um branco. O preto é o terra, é o menos. O vermelho é o mais, que a gente põe em 5 volts. E o branquinho aqui, é nós vamos injetar um sinal. É nessa linha que a gente fala que posição. Agora, como é que a gente faz isso? Tá certo? Então, é um sinal. É uma onda quadrada. Então, eu ponho um valor de tensão 5 volts. Certo? Eu ponho 5 volts durante 1 milissegundo e 0 volts durante 19 milissegundos. E aí eu repito o processo. Então se eu ficar mandando um pulso assim, né? Um pulso de 1 milissegundo, 19. 1, 19. 1, 19. 1, 19. Então eu estou falando para ele, vai no zero, vai no zero, vai no zero, vai no zero. Se a largura desse pulso for 2 milissegundos, eu estou falando para ele lá na posição 180. Então, se aqui for 2 e o baixo for 18, a soma sempre dá 20, ok? Então, se aqui for 2, 18, 2 ligado com 5 volts, 18 milissegundos desligado, então eu estou falando para o servo na posição 180. Veja, uma largura de 1 milissegundo é uma ponta, 2 milissegundos é outra ponta, e no meio é o meio, certo? Então se eu colocar exatamente na metade, né, 1,5 milissegundo de alto e 18,5 de baixo, ele para no 90 graus. Mas eu não posso fazer isso uma vez, eu tenho que fazer isso continuamente. Então veja, é ciclos de 20 milissegundos. Quantas vezes por segundo eu faço isso então? Que é um segundo. Então quer dizer, você vê, a gente faz 50 vezes por segundo e fala, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. A corrente alternada é mais ou menos assim, né? A gente fala, é 110, mas na realidade é uma senoide que ela vai até 169, volta pro zero, vai até o menos 169, volta pro zero. Faz isso 60 vezes por segundo. Vocês já tomaram choque, né? O choque não faz assim. Por que que ele faz assim? Porque a tensão fica subindo e descendo,
60 vezes por segundo. Então aqui é 50 Hz, certo? A frequência de comando do servo. E não adianta você só falar uma vez, né? Ah, eu dou um pulso e pronto. Aí não vai. Você tem que ficar continuamente fazendo isso para aquele circuito lá dar o erro e ele mandar o motor ir lá. Então, se você pegar um microcontrolador para ficar mandando o sinal, ele tem que ficar continuamente mandando esse sinal. Então, que nem o nosso circuito aqui, que vocês vão fazer nessa plaquinha, nós vamos controlar três servos. Então, três saídas do microcontrolador vão estar ligadas no servo. Então, eu tenho que ficar fazendo isso continuamente nas três. Para acender esses LEDs, nós também vamos fazer isso. Então, cada LED RGB tem três terminais. São três LEDs, né? O LED vermelho, azul e verde. Então, eu tenho três linhas para um LED, três linhas para outro LED e mais três linhas para os três servos. São nove linhas que continuamente a gente tem que fazer isso aqui. Ok? Se o servo chegou lá na posição que eu pedi, posso desligar? Não. Certo? Você tem que manter o sistema energizado. Porque se você desligar, aí o que acontece? O sistema fica solto. Então aí é só a força da caixa de redução. Se a sua carga for leve, a caixa de redução segura. Então ele mantém lá. Mesmo sem sinal. Mas quando a gente está, por exemplo, eu estou com aquele robôzão lá, eu tenho que segurar ligado o tempo inteiro. Senão despenca tudo. Mesmo quando ele chega na posição, você tem que continuar lá. Não, você não tem nada de volta. É só você mandar o sinalzinho seguindo essa regra que ele vai para lá. Mas não vem nada na linha dele para te avisar que chegou ou não chegou. Esse aqui você tem isso, que é mais sofisticado. Mas o servo comum não tem. Tudo bem? Então esse sistema, lembra aquela foto do rádio controle lá? Então, quando eu ligo o rádio controle do aviãozinho, aqui que tem duas alavancas, né? Então, ele fica continuamente irradiando esse sinal. O receptor lá no aviãozinho fica continuamente pegando e alimentando o servo. Ok? Não. Então, aqui está o desenho, né, já para vocês verem que a gente tem que continuamente dar o sinal. Ali é com um milissegundo, com um e meio, né? E com dois. Quanto que é esse tempo mesmo que eu falei para vocês? 20 milissegundos, tá certo? O que que acontece? Vamos, né? É que nem fazer programa, né? Você faz um programa. Aqui você digita o preço. Mas e se o cara digitar uma letra? Né? Sempre tem os caras, você faz um programa e fala, coloque o valor, ele digita uma letra. Se você não preparar o programa, dá erro, né? Para, o programa cai fora. O que acontece com o servo se eu dou uma largura maior ou uma largura menor?
Então, aquele circuito de controle dele, você sai fora da faixa. Então, tem uns servos que eles vão e encosta na posição zero e fica quieto lá. Tem outros que ficam malucos. Então, eles ficam fazendo assim. Então, dependendo do que você acoplou no eixo, se você errar a largura, o robô começa a sambar lá, fazendo tudo. Então, antes de conectar, né, veja se o sinal está certinho, está com a largura certa. Porque aí ele fica maluco, ele não funciona corretamente. Porque você ficou fora da faixa. Alguns dos chinesinhos ficam malucos, tem outros que não ficam. Porque tem, esses daqui são os chinesinhos, né? São os servinhos chineses, mas tem muita variedade. Apesar de vir tudo do mesmo lugar. Existe um... Por que que é 20? Entendeu? Por que que eu deixo? Se é 1 a 2 ligado, para que que eu preciso deixar... 20, né? A soma do ligado, tempo de ligado com tempo de desligado, dá 20. Porque o pessoal pega no sinal, ele encadeia os canais um atrás do outro. Então, os dois primeiros milissegundos é o primeiro canal. Os próximos dois é o segundo canal. Então, em 20 milissegundos, daria para eu colocar 10 canais. Então, isso é para transmitir o sinal de forma compactada. Eles vão tudo junto, um atrás do outro. Quando chega lá no receptor, o receptor pega o primeiro, vai para o primeiro, observa. Segundo, intervalo de 2, vai para o segundo. Então, ele desmonta. O que que acontece? Cada servo enxerga o seu intervalo. 1,5 ligado, 18,5 desligado, 1,5. Mas só que a hora que isso aconteceu, se você olhar todos os servos simultaneamente, acontece em instantes de tempo diferente. Todos eles recebem o mesmo protocolo, mas em instantes diferentes. É por isso que tem esse envelope de 20 milissegundos. Os servos usualmente só tem 3 terminais, mas para variar não tem padrão, né? Então aí você vai pegar servo, um vem verde, azul, laranja, preto, branco, amarelo, verde. Então, se cair nesses casos, vocês vão ter que testar. Mas existe assim a maioria, né? Então esses, vamos dizer assim, são os dois mais comuns. Mas vocês podem encontrar outra cor. Eu já peguei desse chinês. O ano passado nós usamos um chinesinho azulzinho que não era dessa cor. Então, usualmente, né, o preto é o terra e o vermelho é o positivo da fonte. Então, a gente põe 5 volts. E o outro é o sinal que a gente injeta. Esse sinal a gente chama de modulação por largura de pulso. É daí que vem esse nome PWM. É Pulse Width Modulation. Então a gente faz PWM para controlar o servo. Ok? Esse vermelhinho aqui, então, ó, ele é preto, vermelho e branco. Está seguindo a regra do Futaba, né? Terra, 5 volts no sinal, PWM. Esse é um sisteminha que, né, vocês até podem montar para testar o seu servo, né? Como é que está meu servo? Você liga o servo ali nele, aí tem um botãozinho, né? 1,5. Ele gera o sinal. Aí você pode testar o seu. É um servo tester.
Então, como é que eu ligo o servo no microcontrolador? No caso do PIC, é direto. Então, ali está o meu PIC. Eu pego uma linha de saída dele lá, ó. Vai vindo no terminal branco aqui. Senhor, pode ligar isso direto? Depende do microcontrolador, certo? Se quiser fazer uma conexão segura, pode colocar um resistor aqui em série, para ele, em caso de algum curto-circuito, né, ele não detonar o microcontrolador. Um resistor queimaria. Ou limitaria a corrente para lá não ir para valores perigosos. Então, no motor, eu colocaria 5 volts, o terra, e aí vem a linha. No caso do PIC, eu posso ligar direto, porque ele tem um sistema de proteção para altas correntes. Ele faz todo aquele controle de se for alto demais, baixo demais, ele já faz isso. Já tem no hardware dele. E aí, basta fazer o programinha lá, no PIC, né, que eu falo, sai 5 volts lá, aí chama uma rotininha de delay e fala, espera aí 1,5 milissegundo, né? Faz um call delay, aí você põe 0 lá na porta e abaixa para 0 volts, espera 18,5, call delay 18,5 e fica esse loop. Então você gera, tá certo? Dessa forma assim, direta, você já faz um programinha, né? Põe 1, espera. Põe 0, espera. Loop. Fica lá fazendo isso. No nosso caso, essa posição é variável, né? Então nós não podemos só falar põe 1,5 e espera, né? Põe alto 1,5, baixo 18,5. Mas se eu quiser pôr aqui, se eu quiser pôr em outra posição. Então a gente tem que fazer o nosso programa mais flexível. Essa rotina delay tem que ter um parâmetro que eu passo lá. Numa hora eu falo 1 milissegundo, 1,5, 1,3, dependendo da posição que você quiser. Aqui, na nossa aplicação, como que nós vamos fazer? O objetivo é a gente ligar o nosso avatar, né, no micro. E aí, pessoas na rede social, tá certo? Mandam sinais. Então, não é a gente que controla o nosso avatar. Quem controla o nosso avatar é quem está do outro lado. Ou as outras pessoas que estão do outro lado. Então, nós estamos fazendo a implementação com o Twitter. Então, né, você entra lá, eu te dei o nome do meu avatar, Marcelão. Aí você entra lá, Twitter no Marcelão. Então, dependendo do texto que você escrever no Twitter, né, a gente que estabelece aqui uma regrinha, né? A gente está usando lá, jogo da velha e uma letra. Então, se você põe lá no meio do Twitter, jogo da velha, e a letra H, por exemplo. Então, quando o meu avatar recebe o Twitter, recebe esse comando H, ele levanta a mão, por exemplo. Ah, se você mandar jogo da velha C, ele vai ficar vermelhão. Tô nervoso. Então, você consegue, tá certo? É gerar manifestações. É que nem os emoticons. Os emoticons não tem aquelas carinhas lá. Aqui a gente tem, né? Por isso que a gente chamou de avatar, né? Porque você, de longe, comanda o avatar robótico. Você se incorpora nele e mexe nele. Para fazer isso, então, acontecer, o que nós pegamos? O PIC e vamos ligar na interface serial. Ah, mas por que serial? Porque é a mais simples, é a mais barata. Ah, mas meu notebook não tem mais. Se
certo? Então os notebooks hoje não tem mais. Os desktop ainda tem, os notebook não. Mas existe, né, adaptadores assim, que é serial para USB. Então, para quem tiver esse tipo de problema e não tiver adaptador, nós temos alguns aqui para vocês irem usando, tá certo? Mas não quiser, você pode fazer um projeto já com Avatar, com uma interface Bluetooth, por exemplo, ou USB, tá? Mas fica mais caro, porque o chip desses caras é mais caro, o chip controlador de Bluetooth é mais caro. Aí o orçamento ia ficar caro, ele não ia ter dinheiro para passar as coisas para vocês aqui. Então com a serial, você já consegue fazer uma versão 1.0, tá certo? Depois vocês evoluem aí o avatar de vocês. Então, a interface serial, o padrão dela de tensão não é 0,5 volts. O nível alto é alguma coisa entre menos 3 e menos 15 volts e o nível baixo é alguma coisa entre 3 e 15 volts. Então quando é desktop, normalmente ele usa 12 volts, né? Mais 12, menos 12. Então o 0 é 12, o 1 é menos 12. Nessa aplicação aqui, nós estamos usando esse chip, que é o MAX232. Então, o que acontece? Você pega o sinal da serial que sai lá do PIC, passa nesse chip. Então, ele converte ele para, se for nível alto, ele põe menos 8. Se for nível baixo, ele põe mais 8. Então, ele transforma o padrão TTL, que é o transistor lógico, para o padrão RS232. Então, esse é um chipinho barato também. Nós estamos passando para você. E ele, você só alimenta ele com 5 volts, coloca 4 capacitores naquele e faz esse dobrador de tensão. Então, desses 5, ele consegue fazer 8,5, 9 volts. E menos 8,5, menos 9 para fazer o RS232. Aí você liga no seu micro, tá? Então, precisa desse chip. Então, ali eu tenho duas linhas saindo do PIC. Uma é o transmissor e outra é o receptor. O transmissor normalmente a gente chama de TX, né? O receptor de RX. E aí lá em cima está saindo o TX e o RX, que tá, vem aqui, ó. Então esse cabinho tem três fios, por quê? Um é o TX, outro é o RX, outro é o terra. Você tem que ter, né, a diferença de potencial para levar o sinal. Nós queremos que o nosso avatar também mande Twitter de volta. Então, por exemplo, alguém vem aqui e manda ele ficar roxo. Aí fica roxão. Aí você vai nele assim e fala, não. Aí você aperta um botãozinho, por exemplo. Então esse botãozinho tuita de volta quem mandou. Então ele é mão dupla, certo? Por isso que a gente está usando a comunicação bidirecional. O PIC manda coisa para o PC e o PIC recebe coisas do PC. Os servos. Então, a tecnologia do servo, o que que acontece? Como você fica dando esse sinal, 1,5 milissegundo, aí espera. Então, o sistema de controle, ele fica capenga, porque ele é excitado e fica um tempo desligado. É excitado e fica um tempo desligado. Então, os servos digitais, agora ele tem um mecanismo de amostragem, que ele faz muito mais amostragens do que esse intervalo que nós estamos fazendo aqui. Então, o que acontece? Na hora de posicionar, eu tenho uma precisão muito melhor no posicionamento, né? Uma harmonia melhor na movimentação. Eu ganho em muitas coisas, mas ele gasta mais energia para fazer isso. Ele gasta mais energia do servo comum.
e é mais caro porque é novidade. Assim, o algoritmo de controle usado, ele varia, ele não é padronizado. Depende do fabricante, eles implementam. Mesmo quando, por exemplo, o 2 vai fazer um P&D para controlar, os parâmetros são diferenciados, eles deixam. Cada um faz de um jeito. Agora, a gente pondo o sinal, você continua fazendo o mesmo esquema. Só que ele tem esse processo, é como se fosse um memorizador, né? Você dá a cutucada, mas ele não funciona só com a cutucada, ele guarda essa cutucada. Então ele tem um rendimento melhor para trabalhar. Quais são as características? Só que ele é novidade, então é mais caro, né? E para as nossas aplicações aqui, não estamos ainda precisando dele. Servos assim. Mas no futuro, nós só vamos ter servos assim. Bom, junto com o servo, normalmente vem essas, né, essas peças aqui, ó. São chamados de horns. Então, são acessórios para você acoplar o eixo do servo na sua carga. Por exemplo, vocês vão fazer com acrílico. Então, como é que você vai prender o acrílico no eixo do motor? Ah, vou fazer um carrinho. Como é que você vai prender, né, a roda no eixo? Então, o próprio eixo aqui, ele já é todo cheio de dentes. Ele é cheio de dentes aqui, ó, na volta dele. E essas peças aqui, o centro delas aqui, ó, também está com essas mesmas ranhuras aqui. Então está cheio de dentinho. Então você encaixa uma na outra, então ela acopla mesmo. Então ela vai transmitir a força do motor para fora. Certo? Se isso aqui fosse cilíndrico liso, né, dependendo da carga, ele podia escorregar, né? Então ele é tudo cheio de dentes. É acoplamento que nem engrenagem mesmo, tá? E aí eu tenho os diferentes tipos de horn. É só uma alavanquinha, uma cruz. Tem cruz com esse lado comprido, esse lado curto. Tem estrela. Tem circular, tá certo? Aí tem diversos tipos. Quando a gente compra esses daqui, quando vocês receberem, vocês vão receber um saquinho que vai estar esse servo dentro. Tem um outro saquinho com vários horns. E aí você escolhe o horn que você quer trabalhar. Aquelas são as engrenagens que estão dentro do servo, que é a caixa de redução. E o material tem aquelas variações ali. É nylon, carbonite, né, ou metal. Então o metal é para cargas mais pesadas. Quando as forças envolvidas são maiores, ele acaba amassando o plástico, né? Quebrando o plástico. O nylon é um plástico, certo? Então os metálicos são melhores, mas são mais caros, porque são metálicos. Então é sempre você que escolhe, né, dentro das suas necessidades. Tudo bem? Aqui é aquela adaptação que você perguntou lá, quero girar continuamente, né? Então o que eu tenho que fazer no servo? Eu, por exemplo, esse avatarzinho que eu estou montando aqui na garrafa, esses dois servinhos que eu pus aqui vai ser braço. Então eu estou deixando o servo funcionar como servo mesmo, 0 a 180, ok? Mas aqui em cima eu vou pôr um colado aqui, e eu vou girar uma cabecinha de isopor. Só que eu quero que ele gire
entendeu? Então a cabecinha gira e vai. Pode deixar girando lá se quiser. Tem que fazer essa adaptação ali para tirar aquele bloqueio mecânico dele. Então uma coisa, tem dois caminhos que a gente pode seguir. Aqui são dois passos, né? Uma, eu posso simplesmente tiro aquela placa de circuito impresso, jogo fora. Certo? Então só sobra o motor e as engrenagens. E aí eu alimento o motor direto. Então ele não tem mais aquele circuito de controle, de ver o erro, tem nada. Essa é uma opção. Então você alimenta o motor, ele gira e gira o sistema. Eu tenho que cortar aquela engrenagem, porque ela tem um bloqueio mecânico. Mas eu nem uso aquele circuito de controle para enganar ele. Eu arranco o circuito e jogo fora. Certo? Então essa é uma opção. A outra opção é a gente fazer aquilo. Tiro o potenciômetro, coloco um resistor no lugar, para ele ficar, né, o sensor de posição fica mentindo, falando, ele está no meio, ele está no meio. E aí você manda para 180, ele gira para lá. Se você mandar para zero, ele gira para cá. E tem que cortar o plastiquinho da engrenagem do mesmo jeito. Ok? Acho que eu pus aqui, aqui, ó. Acho que aí de longe dá para vocês verem melhor, né? Ali é o joguinho de engrenagens montado, tá vendo? O eixo do motor sai aqui, aí ele gira, aí eles vão trocando aqui energia e aí sai lá, tá vendo? Esse é o eixo que está do lado de fora ali do... Então essa engrenagem aqui, tá vendo o dentinho aqui, ó? Então ela tem aquela limitação mecânica, nós temos que cuidadosamente só retirar aquilo. Porque você vai com o estilete, faz força demais, ruim. Corta a engrenagem no meio. Perdeu o servinho. Certo? Então tem que ser uma coisa, né, cuidadosa, tal, fazer o corte. Aí tirou esse corte, ele gira continuamente. Então aqui é a foto da gente tirando o potenciômetro lá e colocando o resistor no lugar, para ele mentir, falar que está na posição 90 graus. Então você mantém o circuito, certo? Tira o potenciômetro, aí ele não vai mais falar a posição de verdade. Com esses resistores aqui, ele fica falando sempre, tá no 90, tá no 90, tá no 90. Outra coisa interessante para mostrar para vocês é o... Se eu ligar o motor direto, motor de corrente contínua, falei para vocês assim, né? Vamos supor, o motor é de 24 volts. Então, se eu colocar 24 volts nos terminais do motor, ele vai girar na velocidade máxima, certo? Vai estar lá desenvolvendo a velocidade dele com o torque que ele foi criado para isso. Se eu colocar 20 volts, ele vai girar mais devagar. Se eu colocar 15 volts, ele vai girar mais devagar. Então, se eu for abaixando a tensão, ele gira mais devagar. Eu não posso pôr mais que 24 nesse caso, porque senão ele queima. Passa uma corrente alta demais lá e o enrolamento derreta a isolação, queima o motor. Mas o que eu estou querendo dizer é que para você regular a velocidade do motor de corrente contínua, basta mudar o valor de tensão. Só que quando eu ligo, quero ligar um processador, um microcontrolador nele, o que eu tenho? Sistemas digitais, né? 0 ou 1, né?
5 volts, 0 volt. Você até pode ter um conversor analógico digital para ter tensões variáveis, mas na saída do microcontrolador, usualmente você tem as portas digitais. Então, como é que eu consigo, com 0 e 5 volts, criar tensões variáveis? Então, a gente usa a técnica também do PWM, do Switched Modulation. Então, se eu pegar um sinal, fica 1 segundo e 5 volts, 1 segundo e 0 volts, 1 segundo e 5 volts, 1 segundo e 0 volts, quer dizer, metade do tempo eu ponho 5 volts, metade do tempo eu ponho 0 volts. A tensão eficaz, quer dizer, o efeito que a carga vai ver, o motor, apesar de você ficar falando tudo no motor, né, tá certo? O motor vai enxergar como se você tivesse posto 3,5 volts nele. É o valor eficaz. Que nem o valor eficaz aqui é 110 volts, mas não vai até 169, menos. O valor eficaz é 110 volts. Então, essa equação, né, que faz essa conta que eu estou falando para você. Se você deixar 50% do tempo ligado, 50% do tempo desligado, intuitivamente você vai achar que ele ficaria com 2,5 volts. Mas ele não fica, ele fica com um pouquinho mais. Porque é valor eficaz, valor RMS, certo? Mas, eu ficar brincando com esse tempo ligado, tempo desligado, eu posso variar a minha tensão no motor, então eu vou fazer ele girar mais rápido ou mais devagar. Então, se o tempo on for pequeno e o tempo off grande, então o motor gira devagarzinho. Se o tempo on for maior, tempo off pequenininho, o motor está quase girando na velocidade máxima. E se ele ficar o tempo inteiro on, ele está no máximo. Certo? Então a gente utiliza essa técnica, né, no microcontrolador para controlar o motor. Então a oficina aqui agora, vocês vão começar aí com chafarela. A gente tem então uma placa de circuito impresso, né, com um PIC, o MAX232. Tem um regulador de 5 volts, então aí vocês podem pegar um, que nem aqui, ó, comprei uma fontezinha externa, injeto aqui, aí passa no regulador de 5 volts, então a fonte pode ser 12 volts, por exemplo. Põe 12 volts aqui, aí o regulador regula em 5 e alimenta o PIC, o MAX, tudo com 5 volts. Os servos, certo? E os LEDs RGB. Okay? Todo mundo fica com 5 volts na. Nesse sisteminha está dimensionado para 3 servos e 2 LEDs. Então façam, né? Bolem o avatar de vocês usando os 3 servos. Né? Usa tudo. 3 servos e 2 LEDs. E use a sua criatividade para o que você vai mexer com esses 3 servos e esses 2 LEDs RGB. Os LEDs RGB, na realidade, um LED RGB são 3 LEDs em 1. Então, você, para acender o LED, você tem que acender o LED vermelho, o LED azul e o LED verde. E dependendo da intensidade da cor deles, você gera o efeito da cor final, que nem nos painéis. Como é que você regula a intensidade, né? Muda a tensão do LED, o valor da tensão. Mas como é que nós vamos mudar o valor da tensão no LED? PWM. Então, se a gente ficar fazendo um PWM lá no LED, eu também tenho o valor eficaz variando. Então, eu posso pôr um verde fraquinho, um vermelho fortão, né? Um azul médio, gera uma cor.
eu posso fazer diversas combinações aí de cores RGB. Então a gente tem que controlar três LEDs num LED RGB para gerar uma cor final. Então nós vamos ter 6 PWMs para esses dois LEDs, 3 de cada LED, né? E mais um PWM para cada servo. Ok? Qual a primeira parte aí? Vocês vão ver como montar. Acho que o Chafarelli vai montar uma placa aqui para vocês irem vendo. E a gente gosta de fazer oficina mesmo, passar por todas as etapas, né? Para vocês verem como que é mesmo fazer isso de cabo a rabo. Né? Não é só blá blá blá, aqui vamos botar a mão na massa. Né? Depois de montar a placa, colocou os componentes tudo, software. Então aí nós vamos pegar, programar o PIC. Então no PIC nós deixamos só o programa básico, que é para fazer os PWMs e que se comunicar com o PC. E lá no PC nós vamos fazer o programa de conversar com o Twitter e mandar coisas pela porta serial. Então vai ter programação no PC, programação no PIC. Esse é o diagrama do circuito dessa plaquinha aí. Aqui está o pique, que nem vocês viram lá na outra. Aquele desenho mais simplificado que eu mostrei para vocês. Essas três linhas aqui, ó, tá indo para os três servos. E tem aquele resistor para dar uma segurada, né? Resistor de emergência. Aqui eu tenho um driver para alimentar os LEDs, porque o LED precisa ter uma corrente para ter a luminosidade. Aí você vai puxar essa corrente da saída do microcontrolador, né? Na maioria dos microcontroladores você vai estar judiando do microcontrolador, ele não tem essa corrente. Então a gente põe um chip, né, que ele dá essa corrente. Quem comanda é o controlador. Então ele fala, alimenta, não alimenta. Certo? Então, esse chip fica sob controle do nosso programa lá no PIC. E aí ele alimenta os LEDs aqui. Então eu tenho RGB, R1, G1, B1, R2, G2, B2. Para controlar os dois LEDs. Aqui estão os conectores na placa, que tem essas setinhas, né? E aí elas se juntam com essas setinhas aí. Tem a identificação, dá para vocês verem, né? Esse botão aqui é o botão para a gente twittar de volta. Então na placa está com dois botõezinhos. Por enquanto, um é reset, né, que se o programa dá pau, você dá reset. E o outro botãozinho está lá disponível. Mas depois que seu programa estiver funcionando, você usa o outro botãozinho para ser botão também. Então aí você pode ter no seu avatarzinho dois botõezinhos para mandar informação de volta. Alguma coisa de volta. Tá? Lá é o regulador de 5 volts. Ali é aquele chip para converter TTL para RS232 e vice-versa. Esse PIC aqui tem 18 pinos. Então, um é o VCC, o outro é o Terra. Sobrou 16. Essa plaquinha, por exemplo, eu não coloquei clock em cristal externo. Eu estou usando um clock interno dele de 4 MHz. Agora, se você quiser fazer a versão que nem está ali, tem um cristal de 20 MHz. Então ele está mais, roda mais rápido. Tá? Então você gasta 2 pinos. Aí você fica com 14. Aqui eu estou com 16. Aí nós estamos usando 3 por um LED, 3 por outro LED,
e 3 para os 3 certos, dá 9. O reset e o botão, 10, 11. Certo? Então ainda está sobrando umas portinhas. Dá para vocês inventarem aí se quiser fazer alguma coisa, né? Um acionador de bomba atômica, alguma coisa assim. E esse circuito aqui, a placa de circuito impresso dele, está aqui. Há 2 anos atrás nós montamos os robozinhos no carrinho. E então o pessoal na placa de circuito impresso fez a mão mesmo, pegava a canetinha e riscava. Essa placa aqui, né? Schiaffarelli já trouxe o design dela pronto, e aí ele vai explicar para vocês tudo, como pegar a saída aqui e virar a placa. Okay? Mas aqui já estão todas as trilhas que estão interligando conforme o circuito que eu mostrei anteriormente. Certo? As ligações. Alguma pergunta? Tudo bem? Prontos? Então, bom trabalho, eu paro por aqui. A Esther vai dar uma palestra disso e vai trazer versões em diversas plataformas. Então, você tem, nós já temos C Sharp no Windows. Aí ela vai trazer em C no Windows, C no Linux, Java. Aí, né, além disso, você tem que se virar. Mas o princípio, né? O que é importante, nós vamos passar o princípio elementar. Então, dali você vai atrás. Você quer usar um, sei lá, um Python, alguma outra coisa para fazer? Mas é só saber, né? Pegar a API do Twitter e conversar. Obrigado então, pessoal. Estamos aí para tirar dúvidas.